Estamos aqui no Parque Belvedere, em Paulo Afonso. Aqui, ó, a Chesfen, o lago. Essa é uma obra do homem que ficou muito bonita, né? Vamos conhecer ali o local onde o pessoal fica passeando, batendo papo. Aqui é o parque, ó. Legal, aqui é a fonte. Hoje está chovendo um pouquinho na Terra da Energia. E aqui é um legal, um lugar muito bonito pra gente conhecer, ó, passear, se divertir. Show de bola. Eis aí o Parque Belvedere.